sei que você já sentiu bloqueio criativo, mas não sabe o que fazer. E se eu te disser que isso, na verdade, pode ser um falso bloqueio criativo? Eu sempre pergunto para os meus novos alunos que dizem ter bloqueio criativo que eles andam desenhando em casa. E a maioria deles me mostra os desenhos dos seus personagens favoritos que eles copiam. Aqui que eu encontro o que tá bugando esses alunos. Porque não tem como eles terem bloqueio criativo se eles não estão criando nada. Para eles fazerem um desenho, eles precisam apenas entrar na internet, pegar uma ilustração de super-herói, uma ilustração de anime ou uma foto de alguém para copiar. E essa trava vem de um ostracismo pelo tédio de ficar preso apenas ao que uma imagem pronta sugere. Calma, não fique frustrado. Eu fiz muito isso durante a minha infância e adolescência. E eu lembro que era comum eu passar hora, às vezes dias, caçando uma referência legal que eu quisesse desenhar. E não eram referências fotográficas para eu construir a minha própria ilustração. Essas tais referências eram ilustrações feitas por outros artistas. Sejam essas ilustrações oficiais de algum anime ou ilustração de artistas independentes que a gente conta pelo Pinterest. E na boa, copiar artistas independentes e sairmos postando por aí como se fôssemos nós mesmos que tivéssemos criado aquilo, sem nem mencionar esse artista que foi usado de referência, é muito vacilo. Só que, infelizmente, já é meio que cultural isso no Brasil, de que copiarmos outros artistas é aprender a desenhar. Isso é passado até mesmo por algumas escolas de desenho, quer dizer, muitas escolas de desenho. E muitos de nós somos enganados por isso. Eu mesmo, quando mais novo, fiz oficinas de desenhos por aí, que o único intuito era você sentar lá e passar meses e meses copiando aquele mesmo desenho. A minha sorte é que no início do ensino médio, eu tive o privilégio de conhecer um amigo que lançou a letra, e foi algo que ele disse que serviu para mudar a minha carreira artística. Eu tinha meus 14 anos, tinha acabado de entrar pro ensino médio, ele foi um dos primeiros amigos que eu fiz na escola. E ele já gostava de mangá, já conhecia bastante, foi através dele que eu comecei a ler mangá. Já consumia anime, mas não lia mangás ainda. Num certo dia, eu levei os meus desenhos, a minha pastinha de desenho para a escola. E foi aí que ele olhou e falou, cara, muito legal, você desenha muito bem. Mas você já pensou em fazer seus próprios desenhos? Criar seus próprios personagens? Contar suas próprias histórias, porque com esses desenhos aqui você tá apenas copiando o personagem dos outros, que já é famoso, você não tá fazendo nada seu. Você nunca pensou nisso? Você vai viver a sua vida inteira apenas copiando o personagem que é dos outros? E é claro que não foi com essas palavras, foi de uma maneira bem mais dura e curta. E me bateu como uma flecha isso, que foi aí que eu refleti, cara, isso tem total sentido. E fez mais sentido ainda quando eu passei a estudar a história da arte. Bem no futuro. Porque estudando história da arte, você descobre que a arte surgiu por uma necessidade de comunicação. Ou seja, a arte de desenhar era usada para descrever coisas, para fazer cálculos e diversas outras coisas. É uma necessidade de expressão, de intenção, de trazer experiências, de contar coisas. Isso é arte. Por isso que, independente se for uma pintura hiperrealista ou um cartoon bem simples, desde que haja intenção, né, dentro daquilo ali, aquilo é considerado arte. Desde que uma banana pendurada na parede tenha intenção, aquilo é arte. Ou seja, se a pessoa pinta um retrato hiperrealista, cheio de poro na pele, aquela coisa absurdamente que se confunde com uma fotografia, se aquilo for feito sem nenhuma intenção, aquilo ali não tem valor artístico referente à banana colada na parede. Lembrando que técnica e arte são coisas diferentes. Vejam isso aqui, por exemplo. Eu tenho aquela foto da polêmica banana colada na parede com silver type e tenho dois desenhos meus. Os meus dois desenhos são hiperrealistas, o primeiro de quando eu tava começando a estudar e o segundo de quando eu já fazia isso há bastante tempo. Os dois desenhos impressionam pela técnica realista. E a banana, olhando pela perspectiva da técnica, não apresenta nada referente a isso. Mas notem que esses dois desenhos que eu fiz são apenas reproduções, são cópias de foto que eu vi em alguma revista de Natura, alguma coisa assim, e o outro do Homem de Ferro é a cópia do pôster. Os desenhos que eu fiz não trazem nada de novo, não se comunicam com quem os observa, porque a intenção real estava nas mãos do fotógrafo que fez essa composição fotográfica do carinha aí, ou na mão da equipe que cuidou de toda a parte aí do Homem de Ferro. Diferente disso aqui, que é hiperrealista, mas tem uma clara intenção, conta algo. Ou esse aqui do Alex Ross, ou esse aqui também do Takehiko Inoue. Note que todos são desenhos realistas,
mas todos eles se comprometem em trazer uma intenção. Apenas copiando eles não fariam isso. Ou mesmo o Cartoon, que pega todo o conceito dos fundamentos que estudamos e distorce para uma linguagem mais direta e simples, mas sem copiar artes de outros artistas. A arte pode ter técnica, mas a arte não necessita de técnica para ser arte. Né? A técnica sem intenção é só técnica. Claro também. Que alguns segmentos, como mangá, comics, né, exigem um grau de técnica para que aquilo seja aceitável dentro do mercado, porque também é entretenimento. Mas eu estava dizendo como arte de maneira geral. Então, tendo entendido que a arte parte de uma necessidade, de uma intenção, de uma experiência a ser passada ali, quando nós copiamos a arte de um outro artista, nós não estamos fazendo a arte, nós estamos apenas reproduzindo a intenção que aquele artista teve, não nossa intenção. Então só estamos jogando técnica no papel. É técnica de observação, né, na verdade, uma técnica de cópia. Não que isso não seja importante, é importante você saber fazer isso. O problema é quando você faz apenas isso a sua vida inteira. E esse tipo de exercício é o que você menos deve fazer durante a sua vida inteira. E justamente quando somos copistas e não conseguimos fazer nada além disso, nós ficamos muito cansados e entediados, porque essa necessidade de trazer uma intenção, de contar alguma coisa, é muito latente no ser humano. O ser humano precisa se expressar. Mas aí, sempre quando você pensa, ah, eu quero fazer um desenho aqui, agora mudei, agora eu quero fazer um desenho. Quando eu fui fazer isso pela primeira vez, saiu um troço todo zoado e eu não entendia o porquê. E eu ficava muito frustrado, principalmente quando eu queria fazer minhas histórias em quadrinhos e a ideia que eu tinha na cabeça não entrava no papel. E eu me questionava porque eu copiava o personagem que eu gostava tão perfeitamente, na hora de criar o meu saía tudo troncho. E a resposta para vencer esse falso bloqueio criativo é que você está estudando desenho errado. Digo, se você está apenas copiando, você não está estudando desenho. E você só vai vencer isso e evoluir se você estudar os fundamentos do desenho. Os fundamentos são importantes para que você tenha recursos para poder criar suas próprias composições. E você não vai aprender isso fazendo de qualquer jeito. Você precisa, de fato, sentar e estudar cada ponto desses fundamentos. Vai estudar os tipos de linhas, os tipos de formas, 2D, 3D, figura humana, expressões, ângulos, perspectiva, valores de cinza, psicologia das cores, luz e sombra, psicologia da forma, observação, percepção, desenho gestual, arte finalização, composição e por aí vai. Olha a quantidade de treino que eu fazia nesse meu sketchbook antigo. Eu fazia umas 3 folhas desse exercício aqui diariamente. Aí quando chegava o final de semana, eu tentava fazer de memória tudo que eu tinha aprendido durante a minha semana. E é assim que eu fui evoluindo. Às vezes a pessoa chega e fala, ah, não sei como é que desenhista tal consegue fazer tal coisa, parece que vem do além. Não, essa pessoa só sentou e estudou os fundamentos até o talo. Todo dia. E não se preocupe, é muita coisa para estudar, mas você encontra tudo isso em livros de desenho. A própria Editora Criativa lança vários desses livros de desenho que vocês encontram lá no site deles. Eu não tô fazendo propaganda para eles paga não, tá? Porque eu realmente acho legal o material isso que eles têm no estoque. Pessoas que não podem pagar por um bom curso de desenho, que na verdade, a real, o que vai acelerar o seu processo é você ter um bom profissional te orientando. Muita gente pensa, ah, por que que eu pagaria um curso de desenho se eu posso aprender tudo isso pela internet? Né? Só que a pessoa não tá aprendendo, porque tá tudo largado pela internet, você não sabe a ordem, você não tem um olhar profissional. Então, se puderem, invistam num bom curso de desenho. E cuidado, muito cuidado com o conteúdo de desenho que você aprende pelas redes sociais, tipo YouTube e redes de vídeo mais curto, tá? Porque é certo que a maioria tá falando abobrinha. E lembre-se que nem sempre o profissional que tem aquele traço mais atrativo, que desenha pra caramba, vai ter a melhor didática. E a partir do ponto que você deixar essas cópias de lado e começar a focar nos fundamentos do desenho para aprender técnicas verdadeiras, o que é que vai acontecer? Você vai sentir que a maioria desses bloqueios que você tinha não era nada. Era, na verdade, a necessidade natural do seu corpo de que você evoluísse, que você saísse da sua zona de conforto e aprendesse novas coisas. Aprendesse a desenvolver o seu desenho para criar suas coisas, para contar as suas experiências, para usar a sua própria intenção na sua arte. E aí, partiu começar a fazer isso? Me diga nos comentários se esse vídeo te ajudou. E eu quero te convidar para ler o meu mangá. Todo mundo que tá lendo está amando. E eu tenho certeza que você também vai amar. E que tal se vocês forem lá em peso para ler, pra gente mostrar a força do mangá brasileiro? O link está na minha bio, é só você clicar lá que você vai cair direto no site.